Como 30 agachamentos todos os dias transformarão seu corpo rapidamente? Olá, pessoal! Bem-vindos ao nosso canal, onde buscamos trazer informações valiosas para ajudar você a alcançar seus objetivos de saúde e bem-estar. No vídeo de hoje, vamos abordar uma prática simples, mas poderosa: fazer 30 agachamentos por dia. Você ficará surpreso ao descobrir como essa rotina aparentemente fácil pode trazer transformações significativas ao seu corpo. Vamos explorar os benefícios e como incorporar os agachamentos em sua rotina diária para conquistar resultados impressionantes. Vamos lá. A magia dos agachamentos. Os agachamentos são um exercício multifuncional que trabalha vários grupos musculares ao mesmo tempo, incluindo quadríceps, glúteos, isquiotibiais e core. Ao realizar agachamentos, você está envolvendo uma grande quantidade de músculos, o que pode levar a resultados surpreendentes. Benefícios dos agachamentos diários: Fortalecimento muscular. Os agachamentos são uma maneira eficaz de fortalecer os músculos das pernas e do core, contribuindo para uma base sólida e equilibrada. Melhora da postura: Ao fortalecer os músculos das costas e do core, os agachamentos podem ajudar a melhorar sua postura, reduzindo o risco de dores nas costas. Queima de calorias: Os agachamentos são um exercício composto que requer energia. Fazer 30 agachamentos por dia pode contribuir para a queima de calorias e auxiliar na perda de peso. Aumento da massa muscular: O estímulo frequente dos músculos por meio dos agachamentos pode levar ao aumento da massa muscular nas pernas e glúteos. Melhora da mobilidade: Agachar-se regularmente pode melhorar a flexibilidade e a amplitude de movimento das articulações, promovendo uma melhor mobilidade. Como fazer 30 agachamentos diários? Comece devagar. Se você é iniciante, comece com um número menor de agachamentos e vá aumentando gradualmente. Forma correta, mantenha os pés afastados na largura dos quadris, os joelhos alinhados com os dedos dos pés e abaixe-se como se estivesse sentando em uma cadeira. Mantenha as costas retas e o core engajado. Dívida ao longo do dia. Você não precisa fazer os 30 agachamentos de uma vez. Distribua-os ao longo do dia, por exemplo, 10 pela manhã, 10 à tarde e 10 à noite. Adicione variações. Para desafiar ainda mais seus músculos, experimente variações de agachamento, como agachamento sumo, agachamento com salto ou agachamento lateral. Agora você está ciente do poder transformador de fazer 30 agachamentos por dia. Essa prática simples pode trazer uma série de benefícios para o seu corpo, desde o fortalecimento muscular até a melhora da postura e da mobilidade. Lembre-se de começar devagar, manter a forma correta e adaptar os agachamentos à sua rotina diária. Se você gostou das informações compartilhadas neste vídeo, não hesite em deixar seu like, compartilhar com amigos e familiares e se inscrever em nosso canal para mais dicas de saúde e bem-estar. Agora é hora de pegar impulso e transformar seu corpo com a força dos agachamentos. Até a próxima!